meus amores, está completando hoje 30 dias que começamos a nossa dieta para emagrecer 25 quilos. O nosso alvo é chegar 25 quilos até o dia 10 de dezembro. Este foi o alvo que eu coloquei. Mas do jeito que eu estou vendo que está indo a dieta, eu devo conseguir 30 quilos até o dia 10 de dezembro. Para você que está vendo o vídeo pela primeira vez, está me assistindo pela primeira vez, tá? Nós estamos num propósito de emagrecer. Então tem muita gente comigo fazendo a dieta para emagrecer. No meu caso, o alvo é 25 quilos. Mas eu estou começando a ficar mais animada e pensando já nos 30 quilos. Porque já emagreci neste mês 15,6 quilos. 15,6 quilos no total de um mês. Para mim foi bastante coisa, nem precisava tanto em um mês. Porque eu tenho até o dia 10 de dezembro para conseguir o alvo. Mas é justamente porque quando começa, as pessoas geralmente emagrecem mais rápido. E depois vai diminuindo, ficando mais lento. Apesar que eu já conheço uma que ela emagreceu na primeira semana 1 quilo só. E agora ela já está emagrecendo 5, 6 quilos na semana. Então depende de cada organismo. Bom, no meu no primeiro mês foi um impacto muito grande porque eu não estou comendo ainda nem arroz, nem feijão, nem macarrão, nem pão integral que eu adoro com queijo na chapa, não estou comendo. O que eu estou comendo é isso aqui. Vou te mostrar agora e vou colocar mais 2 ingredientes agora nesta semana. Vou aumentar aqui no meu cardápio, tá? E outra coisa, os meus legumes e as minhas verduras que eu estou fazendo, eu não estou colocando nenhum tipo de óleo. Nenhum. Nem mesmo óleo de coco. Eu preciso de gordura no corpo, mas como eu tomo leite, o leite tem gordura, eu como castanha do Pará, castanha do Pará tem gordura. Agora eu vou acrescentar mais uma gordura que vou estar falando para você, tá? Então eu vou aumentar mais um pouquinho. Eu tirei mesmo tudo, fui radical, porque realmente eu estava pesando muito acima do meu peso normal. Há 4 anos atrás eu tinha 58 quilos. Eu vou mostrar fotos para vocês. Aí quando a gente vai perder os 25 quilos, para você ver como eu estava 4 anos atrás, tá? E vou mostrar também vestidos que eu vestia, mostrar fotos com vestidos que eu vestia 4 anos atrás e que nem nas pernas entravam mais. Então agora emagrecendo, mesmo ainda sendo apenas 15,6 quilos, já está começando a dar diferença. Muitos ainda não entram, não, ainda tem muitos que não estão entrando no corpo. Mas já estou percebendo bastante diferença. E é só continuar, é só perseverar. O segredo é perseverar, não desistir. Mesmo que uma semana vai perder menos, a outra perder mais, não tem problema. No total, a gente vai conseguir. Eu, quando chegar dia 10 de dezembro, você vai ver eu com 25 quilos a menos, porque eu vou vestir roupas e vou te mostrar tamanho de roupas que estou vestindo. E vou estar colocando fotos. E também nem precisava de fotos, porque eu tenho mais de 400 vídeos acima do peso. Então quando eu estiver fazendo vídeos bem mais magra do que já estou, com certeza você vai ver, não vai precisar nem de fotos. Mas mesmo assim, eu vou colocar algumas fotos para você ver o dia a dia como tem acontecido. Ok? Bom, agora eu vou chegar a câmera aqui para pertinho para te mostrar tudo que eu estou comendo e o que eu vou acrescentar esta semana. Para quem está me acompanhando, sabe que esses últimos 15 dias eu tomei o suco do episódio 15. Então, essa semana agora eu vou tomar o mesmo suco do episódio 1. Aí na semana seguinte eu volto para o suco do episódio 15. Aí quando for na outra semana, eu vou novamente no episódio 1. Vou fazer isso agora toda semana. Uma semana episódio 1, o suco do episódio 1, e a outra semana o suco do episódio 15. Porque o nosso estômago vai acostumando com as coisas, então já não vai trazendo muito resultado. Então fazendo assim, vai ficar mais fácil e nós vamos ter um resultado bem melhor. Vamos emagrecer mais fácil, se você quiser me acompanhar assim, então já sabe. Essa semana agora eu vou fazer do episódio 1, tá bom? E na semana seguinte eu volto no episódio 15, que é o que eu acabei de terminar agora essa semana. Tomei 15 dias do episódio 15. Agora, um segredo muito importante. Tome junto com o suco
cloreto de magnésio PA. Para você que não viu, eu fiz um vídeo só falando de águas que emagrecem e saí nos episódios, tá bom? Já são vários episódios, eu vou deixar na descrição para você assim escrito, água, tá? E o episódio, e você vai ver que é ensinando a fazer o cloreto de magnésio PA para você que está entrando pela primeira vez, tá bom? Então tome de manhã, todos os dias de manhã, o suco do episódio 1 durante essa semana, tá? E o cloreto de magnésio. E quando estiver faltando uma hora para você dormir, novamente o mesmo suco do episódio 1 e o cloreto de magnésio PA. Os dois juntos trazem um resultado muito melhor. Então você vai tomar o suco cloreto de magnésio PA de manhã quando acordar e vai tomar uma hora antes de dormir. Continuar da mesma forma de antes, sendo que essa semana é o suco do episódio 1, ok? Aí quando me dá fome, passa um tempinho, porque o suco enche. E geralmente eu tomo mais de um copo de suco, porque sempre sobra liquidificador. Então eu tomo, geralmente é um copo e meio que dá do suco. Então fica cheio. Mas depois quando me dá fome, vontade de tomar café, eu tomo uma caneca de café com leite e como ou o omelete, que é a torta omelete que está no episódio, vou deixar para você escrito aí na descrição, ou como dois ovos cozidos. Então é as coisas que eu como antes do horário do almoço. Tem dia os dois ovos cozidos e tem dia o omelete. Vai depender do dia do seu estômago, como está, que a gente vai enjoando com as coisas, tá bom? E a caneca de café com leite. Essa canequinha aqui tem uns 350 ml. É a comida que eu como antes do almoço. No café da manhã, ou vamos dizer assim, depois que passa um tempinho do suco, meia hora, 40 minutos, uma hora, teve dias de passar até mais de uma hora. Vai depender da sua fome. Você não vai comer porque vai comer. Se vai comer, só quando tiver fome, entendeu? E você que não gosta de comer nem omelete, nem beber café com leite, nem comer ovos cozidos, então come frutas. Pode tomar iogurte. Essa semana eu estou colocando no meu cardápio iogurte. 200 ml de iogurte, 200 gramas de iogurte integral. Você pode fazer o quê? Bater no liquidificador com uma fruta, se você quiser. Eu já tomo assim, puro, e gosto de comer a fruta separada. Então você pode comer maçã, chupar manga, comer abacaxi, suco de limão, tangerina. Tudo isso aqui você pode comer à vontade, sem medo, porque você não vai engordar comendo. Tá bom? Tem muita gente perguntando sobre a banana. Eu amo banana e comia duas, três no dia. Tem um mês que eu não como nenhuma banana no dia. E tem um mês também que nem iogurte eu tomava. Estou colocando agora nessa semana. Por isso você que está começando hoje, a primeira vez que está vendo meu vídeo, não começa deste episódio não, começa do episódio 1. Aí você observa o 1, o 2, o 3, o 4, vai lá do início. Eu já passei dessa fase de um mês. Então agora eu estou retornando com o iogurte. Mas eu fiquei um mês sem comer iogurte. Eu amo muito iogurte. E amo muito queijo, e tem um mês que eu não como queijo, e nem vou comer agora neste mês ainda. Enquanto eu não tiver perdido pelo menos 20 quilos, eu não vou comer queijo, tá? Então eu tô colocando aqui agora iogurte. E essas frutas aqui você pode comer à vontade, tanto a tangerina, como a maçã, como limão, como a manga, como abacaxi. E qualquer tipo de verduras, tá? Qualquer tipo de folhas, não só essas folhas que eu coloco nos sucos. Você pode comer qualquer dessas folhas refogada, qualquer tipo de verdura. Verdura nenhuma vai te engordar, tá bom? Só emagrecer. Eu vou continuar comendo no almoço ovos cozidos, que é o que eu como de manhã, omelete e sardinha. Essa aqui é a sardinha feita na pressão. Eu desmanchei ela bastante, porque se você observar, tá vendo aqui? Eu agora fiz a sardinha pra mim com cabeça, com rabinho e com aquela espinha dentro. A receita na panela de pressão que eu fiz no canal não tem nem cabeça e nem a espinha, tá? Foi filezinho. Mas agora, para mim, eu estou fazendo assim na dieta, porque a cabeça do peixe tem muito mais ômega 3, ômega 6 do que o próprio corpo. E também o óleozinho dela. Então eu cozinho na pressão, com a cabeça, com tudo. E a espinha, aquela espinha que a gente joga fora para evitar até mesmo de acidente, eu cozinhei tudo junto. Só que eu fiz o quê? Em vez de eu colocar ao mesmo tempo da panela de pressão quando eu coloco só o filezinho, sem as espinhas, eu aumentei 10 minutos na pressão. Deixei mais 10 minutos para ficar assim, para desmanchar. Porque assim o espinho tá tão molinho, não dá nem para ver direito, tá vendo? Olha.
E com verduras, claro. Aqui tem pimentão, tem salsinha, cebolinha. Coloquei até espinafre aqui dentro, porque o espinafre faz emagrecer. Então, eu tô comendo assim. Eu como, às vezes, puro. Às vezes, eu coloco do lado omelete. Às vezes, como com ovo. Mas a maioria das vezes, eu como até puro mesmo. Eu amo sardinha, mas assim. Então, essa sardinha aqui está com cabeça, espinhas e o rabinho. Por isso que eu cozinhei muito tempo para poder não haver nenhum acidente com os espinhos. A espinha, por causa do colágeno. E como eu estou emagrecendo muito, eu preciso de colágeno na pele. Quanto mais colágeno, melhor. A cabeça que tem mais ômega 3 e ômega 6. E o rabinho, você sabe, deixa tudo de uma vez. Não sei por que o rabinho não, mas deixei tudo de uma vez. Até o rabinho. Só tiramos mesmo a sujeira do peixe. Então eu estou comendo sardinha, omelete e os ovos cozidos. No almoço, tá bom? Agora vamos para o meu lanche da tarde. No lanche da tarde, eu continuo tomando vitamina C todos os dias, como se fosse um suco, como se fosse um refrigerante. Aí eu como com um biscoitinho de água e sal, ou com este biscoito aqui, que não tem glúten e nem lactose. Não é por causa da lactose que eu tomo café com leite, mas pelo menos ele não tem trigo, tá? Ele é feito de polvilho. Então, mas é pouquinho assim, a base 7 a 8 no dia. E eu posso passar, se você quiser, você quer geleia, tem geleia de ameixa, tem geleia de abacaxi, eu tenho a receita no canal. Posso passar no biscoito, sempre faço isso, sempre como biscoito assim, com geleia. Eu adoro. Tanto a geleia de abacaxi, como de ameixa, tá vendo? Fica muito gostoso. E essa semana agora eu vou acrescentar a manteiga de amendoim também, tem no canal, olha bem como é que fica. Se você deixar ela fora da geladeira, ela derrete, tá? Vira líquido. Agora, se você colocar na geladeira, ela fica assim, essa pastinha assim. Também fica muito gostosa no biscoito. Eu fiquei um mês sem comer manteiga de amendoim. Amo manteiga de amendoim, amo. É a que eu mais gosto aqui. Pra mim é a manteiga dos deuses, manteiga de amendoim. Mas eu fiquei um mês sem comer. Então, a partir dessa semana, agora eu vou começar a comer. Mas não é muito, não, gente. É a base, assim, de três, assim, no caso, seis biscoitinhos no dia com manteiga, tá bom? No caso, a manteiga de amendoim. Você pode comer tanto a de amendoim, como a de castanha de pará, de castanha de caju, tá? Eu tenho no canal as receitas. Vou deixar links na descrição para você de tudo. Então, são opções que você pode fazer durante o dia, comer biscoito. Então, nesse horário, assim, de 3 horas da tarde, que a gente almoça, depois do almoço, eu tô cheia. Então, eu como ou desse biscoito, ou desse, às vezes eu como um desse. Não tem aquela medida certa, só não passo de 7 a 8 biscoitos no dia. Até na hora de dormir, essa é a quantidade. Quando eu vejo que eu já comi 7 biscoitos daquele ali, eu não como mais no dia dele. Aí eu como só do outro. Então, esse é o meu lanche da tarde. Então, geleias, tá? E Redoxon. Não tome refrigerante, gente. Se você quer emagrecer, você tem que tirar o refrigerante. Tá? Então, de preferência, sucos sem açúcar, refresco, de qualquer tipo de frutas que eu acabei de te mostrar. E não esqueça de tomar o seu colágeno. Você pode tomar o seu colágeno antes de dormir. Toma este suco uma hora antes de dormir e quando for na hora de dormir, pode tomar o colágeno. Ou pode tomar o colágeno antes também, não tem problema não. Ou até mesmo junto com o suco, não tem problema nenhum, tá bom? Então, não esqueça de tomar o colágeno. A gente tá precisando porque a gente tá emagrecendo e a pele vai murchando. Então, você que tá aí acima de 50, como eu, já chegando aos 60, não esquece do colágeno, tá bom? E você que é novinha também, toma para prevenir. Tá? Porque você vai emagrecer, a pele sempre murcha um pouco quando a gente emagrece. Então é isso que eu estou comendo no meu dia a dia aí. Além disso tudo, frutas que eu falei aqui, pode comer à vontade. E quando chega à tarde, no horário que eu estou com fome, eu tomo shake. É ótimo, deixa você bem alimentado e bem forte. E você não engorda, ele não engorda. Ele é vendido para emagrecer, ele sozinho não vai te emagrecer. Mas também tem essa vantagem, ele não deixa você engordar. Então você pode tomar uma canequinha dessa, de uns 350ml até 400ml de shake, no horário do jantar. Pode ser de baunilha, de morango ou de chocolate, tá bom? É uma opção gostosa. E você também pode comer com biscoito, tá? Você que não comeu, às vezes, o biscoito durante o dia, quer comer com o shake, pode comer o biscoitinho, tá bom? Com as geleias, com a manteiga de amendoim. Então você pode comer, uma opção gostosa que você pode comer junto com a geleia. Agora, se você não gosta de shake, não toma. Eu tomo shake com leite integral, tá? Leite de saquinho integral que eu compro na padaria. Se você quiser tomar leite desnatado, você pode tomar seu leite desnatado. Se você está acostumado a tomar desnatado, tome desnatado. Eu nunca tomei leite desnatado e não vou tomar. Eu vou continuar tomando leite integral.
Porque eu fui criada tomando leite de verdade, leite de vaca, tirado na hora, purinho, sem água, sem nada. E este leite que a gente compra hoje na padaria, na verdade, ele tem mais água do que leite. Então, para mim, já está ralo a berça. Então, não uso desnatado, só uso integral. Mas você está acostumado a tomar o seu desnatado, você pode tomar desnatado, tá bom? Agora, quem está acostumado a tomar integral como eu, pode tomar, que não vai fazer diferença não, que eu consegui emagrecer esses 15,6 kg em 30 dias tomando leite. E eu tomo a base de 3 a 4 canecas de leite dessa no dia. Às vezes com café e uma com shake, ok? Desde já eu quero agradecer a todos vocês pelo carinho, pelo apoio. E você que está aí nessa jornada junto comigo para emagrecer 30, 40, 50 quilos, 70 quilos, 80 quilos, 90 quilos, 100, não importa. Você vai conseguir, mesmo que demore mais tempo. É só você perseverar. É claro que não vai conseguir emagrecer 90 quilos em 3 meses. É, não é nem bom para a sua saúde. Mas dentro de um ano você consegue. Então você vai conseguindo 10 quilos no mês, 5 quilos no outro, 7 quilos no outro. Quando chegar no final do ano, com certeza já está emagrecendo bem. E o ano que vem no início também. Então não desista, persevera. Juntos nós vamos conseguir. Daqui a alguns meses você vai ver meus vídeos, você vai olhar assim e vai falar assim, não é ela. Não vai acreditar, porque você vai ver a diferença. Agora no início não parece tanto, 15 quilos para quem estava muito acima como eu, não é muita coisa, não dá muita assim diferença. Mas depois dos 20 quilos, 25 quilos, as coisas começam a ficar bem diferentes. Então você que está acompanhando, não desista, persevera, nós vamos conseguir. E este quadro Vida Nova aos 60 é para você de qualquer idade, tá? Eu tenho meninas novas aí que também estão comigo neste propósito. Então, muito obrigada pelo carinho. Continue nos ajudando, nos apoiando. Eu te agradeço mesmo, de coração. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau, tchau.